pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês de mostrando os slimes. Então hoje eu vou mostrar 4 slimes. Se vocês quiserem que seja 5, 6 slimes, coloca aqui nos comentários, clicando no sininho e bora lá pro vídeo. E deixa o seu like, compartilha o sininho com seus amigos, inscreva nas notificações clicando no sininho e bora lá pro vídeo. Então pessoal, agora eu vou começar mostrando pra vocês a primeira slime. A primeira slime é bem boa. Aquela é mais ou menos ruim, mais ou menos boa. Essa daqui, na verdade, eu acho que é boa. Essa daqui é muito boa, pessoal. Super aconselho vocês comprar. E é dessa marca aqui. Tá? Tá aqui, super liso. Pra quem não sabe, eles vão slime, né, pessoal? Não mancha a roupa. Pessoal, e se vocês não se lembram, eu já gravei um vídeo mostrando essa slime, tá? Agora eu vou mostrar como é que ela se transformou. Ó, essa slime é muito boa. Ó, essa essa daqui. Não é mais clear agora. Quando vai mexendo, não vai ficando menos clear. E tá meio durinha, mas tá boa. Vou mostrar pra vocês. Porque tem água da minha mistura. Depois eu não sabe isso. Tem água. Se vocês quiserem que eu faça muito bem com vocês, ó. É assim. Se vocês conseguirem ver. É muito boa. Deixa eu colocar aqui na posição. Ó. E estica, sim, estica, né, pessoal? Vocês estão vendo, mas é quebrajosa, né? Dá clique, eu não sei, ó. Coloca aqui nos comentários se vocês estão ouvindo o clique ou não. Vou tentar fazer aqui o Bubble Pops. Tá. Não, Bubble Pops é muito, eu acho que é muito quebrajosa pra fazer Bubble Pops, então já era. Bubble Pops, ó, não faz. No começo faz, né, da slime comprada. Flip, pode colocar aí que faz, tá? E essa daqui foi nossa primeira slime. Essa daqui foi nossa primeira slime que eu mostrei. Pessoal, e ela tem glitter vermelho. Eu que botei o glitter vermelho. Essa slime aqui foi a primeira. Próxima. Agora eu vou pra essas aqui. As boas ficam pelo final. E pessoal, o glitter que tava nessa slime aqui é o glitter que tá aqui. Porque minha mão tava com glitter aí, coloquei nela e deu treta. Essa daqui é muito, muito, muito dura. Essa daqui meu pai comprou pra mim no shopping do Giasse. Shopping de Catarina, né? E aqui tem a slime. Essa slime que eu fiz na escola, no último dia de escola, né? No último dia de aula. Não foi no amigo visível, tá, pessoal? Essa daqui foi no meu último dia de aula, quando ainda ia vir a festinha. Essa slime aqui tem glitter até no pote. Eu exagerei de cola glitter. É que eu amo cola glitter. Ó, tá muito quebrajosa, tá vendo? Tá ruim. E Chica, tem que fazer força. Mas vamos fazer força, vai. Tá, Chica, você fazer, né? Nem Chica, na verdade. Nem Chica. Eita, até caiu um pedacinho no chão. Cadê o negócio que caiu no chão? Não sei. Tá. Que é essa slime? Agora eu achei. Peraí. Pessoal, então essa slime fica caindo no chão. Fica caindo no chão. Essa slime cai no chão. Cai no chão, cai, né? Muito boa. Era muito boa, na verdade. Agora tá dura. Vocês podem ver, deixa aqui nos comentários se é rosa ou roxa. Porque pra mim parece as duas, né? Não sei lá.
É dura, é muito dura. Vou mostrar pra vocês. É muito dura, muito dura. Até pra fazer o clique, nem faz, porque é muito duro, tem que fazer força no dedo pra conseguir fazer clique, mas nem fazendo força consegue. Essa daqui não estica, não faz clique e nem bubble pops, então... Ó, essa nota aqui, eu vou dar nota nessa daqui, nota 4. Essa daqui é nota 4. E essa daqui que eu acabei de mexer com vocês, ó, fez um cliquinho. Já que fez um cliquinho, eu ia dar nota 0, mas agora vou dar nota 2. Que ela é boa, vai. Vou dar nota 2, tá? Tá, nota 2. Próxima. Agora vamos para mais boas. Tananana. Essa daqui eu ganhei no Amigo Secreto ou Invisível, como vocês costumam chamar. E essa slime aqui também vem com uma LOL dentro. Eu ganhei no Amigo Invisível da minha amiga, que se chama Erika. E uma linda bonequinha que vem dentro. Cabelinho laranja, fraldinha verde e olho marrom ou preto, não sei, só parece que é preto. Não sei, né? Marrom ou preto e é cor de pele. E ela é cor de pele. Tem sobrancelha, tá? Ó, então vamos fazer aqui a slime, isso daqui. Meio dura abrir essa daqui. Aí depois é essa, né? Só. Eu vou dar pra produção abrir, porque senão o vídeo fica muito longo. Vou botar. Eu vou mostrar pra vocês muito rápido mesmo. Essa daqui é uma slime muito boa. Eu amei essa slime. A slime é clear, com estrelinhas coloridas e brilho. Tá vendo? Essas slimes aí que eu vou mostrar pra vocês é uma das mais boas que eu já vi na vida inteira. Aí, a minha veio com essa bonequinha, né, que eu já disse. Essa daqui faz clique, ó. Não sei se vocês estão ouvindo, ó. Mas faz bastante aqui. E vamos ver se faz Bubble Pops. E Chica, já pode ver aqui, Chica, né? Eu ganhei no Amigo Secreto. Faz clique, faz Bubble Pops, clique, você que faz. E estica e faz flip. Primeira eu dou nota 10. Dou nota 10. Eu dou nota 10 por essa daqui, porque é muito boa. Se vocês querem que eu grave mais vídeos mostrando mais slimes, comenta aqui nos comentários. Tá? Ó, essa slime verde aqui, ela também é de LOL. E ela vem com outra bonequinha. Tem cabelo cinza, olhos marrom, cor de pele marrom e qual é o nome? Fralda preta. E é muito lindinha. Ó, eu amei essas duas bonequinhas, porque eu amo essas muito lindas. Essa daqui também quase é a mesma coisa, só muda a cor, né? Estrelinha colorida, glitter e a cor é verde. E a outra era rosa. É meio difícil de abrir essas daí, porque veio que eu tinha que dar produção abrir as duas, porque, né? Mas as duas não, eu tinha que dar produção abrir aquela. Olha lá aí, a produção já abriu a verde, ó. Aqui faz clique. E, ó, pessoal, essa daqui é slime verde. Estica muito e faz o flip. E
é muito boa também, ó. Faz clique, faz Bubble Pops. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Até se vocês gostaram. Deixa aqui nos comentários. Se vocês quiserem, só deixar aqui nos comentários que eu vou fazer mais vídeos como esse. E, ó, tchau, bonequinha. Tchau, tchau. Vejo no outro vídeo.